Tarde de sábado, belíssimo estádio da Arena Joinville, cidade de Santa Catarina, Joinville, campeão brasileiro da Série C, campeão brasileiro da Série B, cruzamento na área da Alberson, bola sobra para Diego, mas o passe ali vem de novo outra vez, agora o time do Novo Horizontino, começo de jogo para você aqui, direto de Joinville, olha a bola por cobertura, aí abusou, foi o Paulinho, né, o Juca Miguel. O zagueirão Edson Silva, né, Charles? Tentou fazer o lançamento direto, acabou exagerando um pouco na força, até porque venta bastante aqui na Arena Joinville. Foi o Paulinho, ele estava lá no meio. É. Ser o primeiro gol no meio da meta da Alberson. Guilherme da Alberson, expectativa da torcida. Guilherme correu, pé direito na bola, bateu. Gol do Novo Horizontino. Guilherme, camisa número 9, tá aí ele na tela comemorando, aplaudindo, junto com o banco do time do Novo Horizontino. Bola vem ali, o time do Novo Horizontino, bola com o Guilherme, bola na ponta esquerda, chegou pra batida da Alberson no chute do Léo aqui pelo lado esquerdo, depois da perda da bola ali no meio de campo do Davi Lopes. Ele tenta dar a resposta, é Laica. É jogaço para você na CBF TV. Ratinho meteu na frente para a chegada agora do Gustavinho. Saiu bem o goleiro Giovani. Passou Diego. Renan segurou. Vem para o bico da área. Rola a bola mais atrás para o Braga. Ainda Braga. De novo lá para a direita. Para Diego. Olhou para a grande área. O Joinville buscando o gol de empate. Cruzamento segundo pau. Espalma o goleiro Giovani. Sai voando e bota a bola para a linha de lado. Em Davi Lopes, Joinville busca o gol de empate, joga em seus domínios, sabe da importância de não começar a perder. Ser muitas emoções nesse Brasilzão afora e você vai conferir todos os jogos ao vivo no Maicujo. Lá vem Joinville, olha a velocidade, Diego, camisa 10, meteu na direita para Ratinho, Alisson já se penetrou ali pelo miolo, para ele, a cabeçada, gol! Vamos ver no replay, acho que foi gol contra do zagueiro. Todo o Brasil na CBF TV tem emoção pintando em Santa Catarina. Lá atrás, aí você vê Ratinho contra o goleiro Giovani. Ratinho para a cobrança, pé direito, bateu, defendeu o goleiro. Giovani foi no canto esquerdo, fez uma defesa sensacional e é cumprimentado pelos seus companheiros. Giovani voou como um gato lá no canto esquerdo aí. Segurar essa vitória não deu, agora tá indo pra cima, Charles. E vem pela direita, Ratinho. Cruzou lá dentro, segundo pau, Kainan. Baixinho, Kainan. Espalma espetacular o goleirão do time do Novo Horizontino. Giovani é o nome dele. É o cara do jogo. Dá uma olhada no replay. O baixinho Kainan no segundo pau. Opa, tive a impressão que a bola bateu na mão ali do Bruno Aguiar, hein? É, Charles. Talvez. Mas aí não tem o...